Pessoal, amigos atiradores, CACs, companheiros aí do tiro esportivo, estou aqui com o Tenente Coronel Schmidt, comandante da base administrativa da Brigada de Operações Especiais, e hoje tivemos aí uma reunião proveitosa, onde foi falado aí do novo sistema Sigecorp, sistema que vai entrar agora aqui em Goiânia a partir do dia 29 do mês de julho, já vai entrar em funcionamento, onde as novas pessoas que querem entrar com pedido de concessão de CR poderão, através desse sistema, de forma online, aí da sua casa, entrar com o seu pedido de concessão de CR. Vale destacar também que o novo sistema vai trazer, além de melhoria, diminuição... Filma aqui, Basílio, para nós aqui. Além de melhoria, diminuição aí das vagas de agendamento, irá também melhorar aí, liberar mais vagas para o novo sistema de agendamento. Com isso, a demanda de concessão de CR hoje, em média aí de 25% a 30%, será liberado desse sistema novo, sistema de agendamento para o sistema novo, e com isso, além de celeridade, mais rapidez, os CACs, as pessoas que já têm CR, que quer solicitar registro de arma, guia de tráfego, vai poder ter mais vagas no sistema de agendamento. Ok, Coronel? Perfeito. Então vamos em frente. Vamos em frente aí, a expectativa é que melhore aí para todos nós, tanto os CACs que já têm o seu CR, quanto as novas pessoas que querem ingressar aí no sistema SFPC. Um forte abraço a todos aí. Obrigado aí, Coronel. Um abraço. Excelente, meu amigo.